Fala aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu tô aqui em um jogo diferente, um jogo que eu nunca trouxe no canal, por incrível que pareça. E é aquilo, é um jogo bem famoso já, então fica até estranho. Um jogo famoso e você nunca trouxe? Pois é, um jogo de Demon Slayer chamado Wisteria. Eu tentei uma vez jogar esse jogo, só que eu não tinha entendido nada, tava na fase inicial, não tinha quase nada. Aí eu falei, quer saber? Não vou gravar não. Mas agora eu tô vendo que tem um monte de respiração, tem como você ficar híbrido, tem como você fazer um monte de coisa. E além do fato de que Demon Slayer voltou pra boca da galera, então, cara, nada mais justo da gente gravar aqui, jogar esse game. O único jogo, não, os dois únicos jogos, na verdade três únicos, nossa, tem um monte de jogo de Demon Slayer. Tem aquele que é o Tycoon, tem o também. Demon Slayer que é Tycoon, tem o Demon Slayer RPG e tem o Ho Slayer. Eu acho que eu só joguei esses três jogos de Demon Slayer aqui no Roblox. E eu tô aqui com o PH porque ele é brabo pra caramba nesse jogo. É um Demon sinistro. E vai me dar a cal aqui de como que faz as coisas, porque eu realmente não manjo nada até agora. Eu não sei onde que pega a respiração, onde que aprende a fazer várias coisas. Eu tô com o nome Kozuki e Tomioka. Tomioka é o cara lá da respiração da água, né? O mais brabo, racha d'água. Mais, aquele mesmo. Aquele mais bolado. E eu gostei do nome, que eu vim com Kozuki. Kozuki de One Piece. Eu sou parente do Oden, moleque. Sou parente do Oden e do Racha da Água. Melhor combinação. Tem como ser mais imortal que isso? Não tem. Não pra mim tem era o Sasuke como. Do All Star, mas... O Sasuke do All Star? Também é Kosuke. Ah, faz sentido. É daí que eu lembrei desse negócio. Entendi, entendi. Se a gente apertar L, tem um monte de coisa aqui, por exemplo, clã, tem como resetar progresso, resetar cor do olho, resetar rosto, cabelo. Os caras fazem de tudo pra tirar Robux da galera. Pô, resetar rosto, cabelo, complicado. Mas PH, como é que funciona aqui o jogo? Como é que eu pego uma respiração legal? Eu tô vendo que tem um Rengoku aqui, ele está vivo aqui entre nós nesse exato momento. Mas eu acho que não é só chegar nele e falar, né? Ou é? Não, não, você tem que... É que você já deu uma andadinha aqui pelo mapa, mas tem que ir lá pra cidade inicial. Aham. Fazer um... Tipo, juntar daí 400 de dinheiro, que não é fácil juntar dinheiro nesse jogo. Ih, eu tô com 400 de grana, hein? Ah, então vem pra cá já. Tô, bora. 413, na real. Aqui, ó. É aqui? Primeiro uma espada normal mesmo. Ah, entendi. É só clicar. Clicando, comprei... Cadê? Não veio pra minha hotbar aqui. Tá, aperta aspas, do lado do 1. Ah, aqui. Clica duas vezes e aqui seleciona o slot. Saquei, saquei. Uou! Ué! Ah, agora apareceu. Tá meio lagadinho. Calma aí, calma aí. Eu não consigo... Pera, eu acho que é no Z... XV. Aqui, é isso mesmo. Morra, Demon! Ih, não consegui te atacar. Ué, bom, vamos seguindo. Vamos lá pra estatal Vila, porque eu quero pegar... Eu tô encurralado. Vi, você tá... Ficou de dia na pior hora, hein? Mas você não tem aquele guarda-chuva? Então, é porque eu morri, né? Putz. Uma hora pro sol. Vamos assim mesmo. Vai, uma hora você aguenta. Sempre vai ter uma sombra. Ó, aqui a sombra aqui. Qualquer coisa, eu dou uma refrescada aqui, né? Que eu tô com a minha Demon Art do gelo. Boa, o cara é o Okiji. Tem Demon Art de gelo no anime? Ou isso aqui é... Tem, tem. Caraca. É do segundo, acho que é a Lua Superior. Cabolado. Então, não apareceu na primeira temporada, né? Ou apareceu? Não, não. Vai aparecer depois, então. Com mais detalhes, eu acho. Ó, olha aqui! Ah, olha quem passou por aqui, cara. Luffy estava aqui. É de uma missão de pegar o chapéuzinho do velho. Tu pode ficar com o chapéu mesmo. Ah, eu quero o chapéu. É só clicar, mas tem que estar com a missão. Corra. Aí, boa. Pelo menos tem sombra em tudo. Eu lembro que quando eu joguei esse jogo pela primeira vez, ele tava muito feio. Tipo, não tinha nada direito. Era muito estranho. Foi até... recarregar meu pulinho. Aqui, ó. Aqui tem a sombra. Ah, tem aqui também. Tem sombra em tudo. Onde tiver árvore, tu consegue ir. Bolado. Cara... Ó, tem um baú aqui, hein? Será que dá pra roubar isso aqui? Ah, é pra vender lixo, literalmente, que você pega no mapa. Ah, então deixa aqui. Eu não tenho nada, a única coisa que eu tenho é a katana. Aí, beleza, chegamos aqui na cidade zona. Aí com quem que eu tenho que falar aqui? É que aqui é se tu começar o jogo, tudo. Foi aqui que eu comecei a jogar pra farmar de demônio. Porque de demônio tu tem que, tipo, ficar matando NPC normal. Saquei. Tem que falar com ela? Tá vendo aqueles ali na frente que corre de mim? Que tá correndão preso na casa? Tô. Então, porque como eu sou demônio, eles têm medo de mim, daí eles ficam todo cagados. Caralho, da hora. Mas aí, com quem que eu tenho que falar pra poder... Ô, louco, olha que easter egg aqui, ó. Scooby-Doo. Biscoito Scooby, bolado. Qual respiração tu acha que você vai querer, assim? Cara, assim, o meu nome é Tomioka. Deveria pegar da água. Mas tem alguma que é mais forte que a outra? Qual que é melhor? Assim, a da água é pior, pelo que eu vi. Ela só serve pra pegar do sol. Putz. Aí a melhor é a do inseto. Não sei se é mesmo. Eu vi que eles adicionaram a do vento. Não sei se é novo ou se só tá no título do jogo. Não, é que eles lançam, tipo, a última forma da do vento que eles lançaram. É que nem que eles fizeram com a do... Vai ter com a do Rengoku agora e já fizeram da água também. Saquei. Pô, mas tem como pegar do sol? O que, é que tem que fazer pra pegar do sol? Você tem que ter o clã raro, que é camado, de 1%. Vixe. Depois disso, você tem que fazer uns bagulho todo. Tem até a katana vermelha que dropa do Kokushi. Não sei se é do Lã Superior 1, no caso, ou é de algum outro boss muito forte. Cara, eu acho que eu vou pegar a respiração dos anime, então, do vento. Ah, é mais fácil, então, porque é só eu me matar que é do lado. Daí é só tu me seguir qualquer coisa, eu te levo. Tá, beleza. Então vamos pra lá, então. Bom, galera, depois de algumas confusões aqui, decisões, eu resolvi pegar a respiração do Rengoku, já que... ela é bem maneira, envolve fogo, chamas, enfim. E fazer uma homenagem também a ele, né? Nada mais justo. Então, já que eu tô com a katana, acho que é só falar com ele. Você gostaria de aprender uma respiração, um estilo de respiração? Com certeza. Tá, beleza, ok. Não posso esperar pra ver você crescer. Eu acho que eu peguei a quest. Eu peguei a quest. É só conversar com ele, que daí tu vai ter que treinar, literalmente, levantar pedra. Aceitei. Tá, eu fui teletransportado aqui. Eu tô na seleção final? Mas tu tá num lugar onde tem um monte de NPCzinho com ponto e interrogação azul? Eu tô num lugar onde tá cheio daquelas árvores roxas aqui. Mas tem um carinha com exclamação azul aqui. Vê o que ele fala. Se pá, é que tu tem que fazer um monte de negócio. Aperta L que tu vai ter que... Vai aparecer o que tu tem que fazer de cada. Tá, pera aí. Eu tô falando com ele aqui. Meditação, aperte M, clica nos botões, ganha XP... Beleza, beleza. Apertar L pra ver os status do seu progresso. Beleza. Tá bom, Mirata. Daí, cala a boca. Força, agilidade, focos. Ó, eu tô segurando o L aqui. E tá tudo a mesma coisa. Tá tudo a mesma coisa igual. Tá tipo 0/ alguma coisa? Tá 0/10, 0/5. Tá 0/, um monte de coisa aqui. Então, é que daí, por exemplo, no da força, tem um lugar que vai ter um monte de pedra pra tu levar de um canto ao outro. 10 vezes. Tem uns símbolos aqui no mapa. Eu tô com um símbolo aqui, que é uma porta de saída. Eu acho que aqui eu não devo ir. É, eu acho que aqui não é logo. Mas tem outra porta aqui. Caraca, eu não tô entendendo nada, velho. Mas o jogo é bem feito. É muito bem feitinho. O que eu achei chato é que, tipo, essas árvores que repelem demônio não me repelem, então eu não sei. É. Ó, eu tô numa pedra aqui, eu tô clicando nela, mas não tá acontecendo nada. Ah, pera aí. Apareceu um símbolo no mapa. Ah, eu tô arrastando. Nossa, que louco, cara. E tem que fazer isso 10 vezes. Meu amigo. Vai, corre, boneco. Quando tu tem respiração é mais fácil, que daí tu já pode usar o dash da respiração, que a pedra buga e vai pra frente. Aí gostei. É, eu tô metendo o dash aqui, mas eu tô indo pra água. Acho que não é muito recomendado ir pra água. Caraca, cara, detalhes. Daí o de agilidade eu tenho que ficar fazendo uns parkour muito do chatinho às vezes. Caraca, velho, eu não sabia que era tão detalhado. Tipo Tanjiro. Ah, gostei, mano. Dá trabalho, mas quando faz sentido, a gente, tipo, nem liga. É melhor do que quando... lembra o anime. É, é imersivo. A graça é você ter essa imersão. Quando o negócio é muito simples, tu fica, né, simples, né, padrão do jogo. Beleza, ó, cheguei aqui, vou deixar a pedra aqui, eu acho. Vamos ver se ele... Aí, foi. Deixa eu ver se aumentou alguma coisa. Ah, tá aqui, ó. Força 1/10. Mas eu já aumentei algumas coisas. Foco 20/20. Agilidade 0/5. É mais fácil. É, pelo que deu pra ver, tá mais fácil mesmo. Tá, tem outra pedra. É só tu ficar apertando M e tal coisa. Mas já tá máximo da agilidade. Tu tem que fazer um percurso muito louco. Caraca, mó trampo. Pedra que menos demora, eu acho. Trampão. Aí tem aqui outras paradas. Só tenho que fazer o que tá 0/10, não é? O que tá 0/ alguma coisa, realmente. Entendi, então deixa eu ver. É tipo, Lang Capacity se eu não me engano, é o quão rápido tu estoura aqueles negocinho lá, aqueles vasos. Saquei, aquele jarrinho. É, Sparsh XP é o que tu precisa pra evoluir de rank, tipo Mizunoto, Mizunoe, essas coisas. Então isso aqui não é tão necessário agora, né? Não, não, é só esses três, os três primeiros. Ah, beleza. É, então solta só mesmo agilidade e força, porque... força eu já sei o que fazer, então falta mesmo mais agilidade. Agilidade tu tem que procurar um NPC também que vai te ensinar, ou tu só vai na raça e faz o negócio. Ah, a pedra não está aqui. Entreguei a pedra? Deixa eu ver se eu entreguei a pedra. Pedra tá entregue, 2/10. Nossa, mas vai dar um trampo puxar essas pedras, hein? Certo, rapaziada, força tá em 9/10, já puxei 9 pedras, praticamente 10 agora, vamos completar agora, completamos, e cara, levou tempo, hein, que negócio trabalhoso, agora só falta agilidade, PH, o que eu preciso fazer pra upar agilidade? Não sei pra onde que eu vou. Eu não sei muito bem onde que é, mas eu acho que é bem pelos cantinhos, deve ter um NPC. Parece que tem um corvo falando comigo. É porque, tipo, tu já terminou tudo. Ele tá falando alguma coisa do meu corpo, deve ser. É que, tipo, não precisa fazer mais nada, tá ligado? De levar as pedras. É só pra você saber, se você não apertar L. Ah, tá. Eu tô falando com o cara aqui de novo pra ver se ele me dá alguma coisa diferente, mas eu acho que não vai adiantar nada. Eu tô com medo de entrar nessas portas aqui e ir pra algum lugar que não deveria ir. Que é literalmente uma porta com uma flecha pra dentro. Tipo, sinalizando que você vai sair, talvez. Tem que tomar cuidado, porque cada canto é um lugarzinho escondido, assim. Será que é dentro da cachoeira? Alguém me disse que tem alguma coisa pra cá. Talvez, vamos ver. Daí tu tem que fazer o parkour, mas se eu não me engano tem uns lugarzinhos que dá pra você ficar escondido no cantinho, que daí tu não cai, não faz nada. Tá, eu acho que é aqui mesmo. Tem tipo uma flechinha ali no mapa mostrando onde eu tenho que ir, 400 metros. Uhum. Tá, vou descer aqui. Só espero que não dê ruim. E vamos ver onde que eu vou parar, né? Se eu vou conseguir completar. Deixa eu ver, tá? Tem que fazer daí 5 vezes. Tem uma coisa... E tem uma parte que é chata. Nossa! Tá saindo... Ah, aquele negócio que... Nossa! Tá ligado aquilo que o Tanjiro fez? De descer a parada, a montanha, né? Nossa, gostei demais desse jogo. É isso que eu falei. É bem parecido com o anime mesmo, as coisas. E como é que eu vou pular isso aqui agora? Tá, tem um negócio aqui pra passar. Tem um lugarzinho que é tipo só uma linha reta, bem fininha. Nossa, fui pego na trap. É isso que eu ia falar. Tem tipo umas cordinhas na madeira, tem que tomar cuidado pra não pisar. Tô vendo. Ah, mano, caí de novo, velho. Eu nem fui, eu tava parado olhando. Nossa, tem um monte cheio das armadilhas. Quando tu aprende a respiração, dá pra burlar esse negócio, tu fica nas paredes mesmo. Tá, consegui dar um jump, não cair, nice. Mano, tem que tomar cuidado com tudo que eu tô pisando aqui. Isso é louco. O Tanjiro não errava mais nada. Caraca, velho. Tronco gigante. Não, cai na água. Cuidado pra não morrer. Cai na água. Eu acho que dá pra morrer aí. Tem um... Mano, eu fui jogado pra baixo por causa de um tronco. Cara, eu nem sei. A minha vida é aquela parada vermelha ali do lado daquele... Nem sei o nome desse círculo aqui, mas enfim. Beleza. Tô fazendo um parkourzinho aqui nas pedras. Beleza. Ah, mano, só na hora que eu ia falar que eu sou brabo do parkour e eu caí no último. Tá, pra cá é mais fácil. Pra cá e pra cá, completei o parkour, boa. Só não posso cair em nenhuma armadilha mais, né, que tá de noite, eu não consigo ver mais nada. Tem cara de ter alguma armadilha aqui, certeza. Tem um lugar, tu já passou do lugarzinho que é só uns split, tipo uns negocinho pra frente, que é bem fininho e tu tem que fazer parkour? Eu completei aqui, ó, eu voltei pro lugar. Agora tem outra porta aqui. Calma aí, deixa eu ver uma coisa. Tá 1/5 já. Tá 1/5, vou ter que fazer mais? Tem que fazer mais 4 vezes. Ah, não, cara. Tá, beleza. Beleza, completamos aqui o parkour. 5/5 e o corpo tá aqui. Tá, alguma coisa aconteceu aqui com o corpo. Agora eu já não sei mais o que fazer, na real. Eu não sei pra onde ir. Tu tem que ir agora pra aquela portinha branca. Pra portinha branca? Tá tudo maximizado, né? Ó, tá força 10/10, agilidade 5/5, foco 20/20 e o restante tá 0/0/0. É, então já pode vir. Aí é na portinha branca, certo? Aí, eu tô aqui, bolado. Tem que falar com ele de novo? Agora é. Vê se ele vai falar pra você lutar contra ele. Tá, eu... Tá, ele falou alguma coisa aqui, mas... Aceitei. E eu tô aqui, meu Deus, eu tô com ele aqui. Acho que vou ter que tretar. Venha, Rengoku, venha, venha. O Luke defendendo tudo. Os personagens desse jogo defendem tudo. Só que esse ataque que ele usa é bem de boa dele errar, no caso. Para de me atacar, Rengoku. Aí, comecei a sacrificar ele. Oh, nossa, até buguei. Toma, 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 toma. O cara tá defendendo de costas, o cara é muito brabo. Beleza, mandei o combo. Eu tenho que matar ele? Como é que eu sei o life dele? Não dá pra saber, enquanto tu... Eu sei que, tipo, é uns 20 hits e tudo por aí, mas o único jeito de tu saber... É tendo, tipo, máximo de quase tudo pra aprender uma habilidade que veio. Cara, eu tô manjando aqui no combate, velho. Tô acertando ele, ele não me deu nenhum hit ainda. Basicamente, esse jogo é basicamente quebra, defesa e ataca. Beleza, beleza. Eu tô pegando o time certinho de quando ele para de atacar. Aí ele tem um efeitinho. Nossa, me acertou. Foi só falar. O ataque dele nem precisa se preocupar, não, viu? É, eu tô vendo que ele tá errando tudo. Não tá descendo defesa? Bora, Rengoku. É bem difícil de acertar. Nossa. Burrei, burrei, burrei. Caraca, Rengoku, quanto de life você tem, irmão? O pilar das chamas, né, cara? É o cara mais brabo. Calma, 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 que agora eu tô louco. Beleza. Opa, agora eu tô conseguindo recarregar aqui minha respiração. Tá ficando azulzinho. Nele não vai, acho que não vai mudar. Ah, não, na real muda assim. Tu dá ataque mais forte, mais rápido, se eu não me engano. Beleza, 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 beleza. Eu combei bonitamente ele aqui. Tipo, tu corre, segura o E, deixa no máximo e vai pro PVP. Tá, maximizei. Vem, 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 vem. Que agora eu tô, mano, cheio de ar, cheio de oxigênio. Caraca, eu bombei ele brabamente. Mas tá chato, porque ele não morre. É difícil mesmo. Ah, eu acho que eu completei, porque eu saí de lá. Completou, então. Aperta aspas ali. Aspas. Ou... Tá, fogo desconhecido e ou de Nichirin. Calma aí, deixa eu equipar isso. Equipa ou de Nichirin, que ela é melhor. Deixa eu ver... Daí tu pode ver a cor já da tua. Equipei. E o meu veio... Vermelho. Vermelho. É raro? Bonito. É bom? É ruim? É o quê? Não tem nem raridade, não. É tipo, as cores aqui é totalmente random. Caraca. E deixa eu ver meus poderes de fogo. Respira e só solta. Só solta. Vamos ver. Mas aí eu tenho que fazer o quê? Eu respiro. Respirando. Segura aí. Segurei. Daí tu equipa a habilidade e só clica. Ah, saquei. Legal, legal. Segura o E. Aperta a tecla 3 onde eu equipei e... Toma. Tem como, acho que dá tipo uma explosão. Eu acho que tu clica duas vezes que tu explode no inimigo. Será? Aproveita que eu tô na sombra aqui. Vamos ver. Aí, ó. Ah, legal, cara. Legal. E tipo, tenta bater agora com a tua respiração. Vamos ver. Só bater. Tá vendo que ela dá um brilhinho diferente, meio laranja? Tô vendo, tô vendo. Agora bate sem nada de respiração. Pera, deixa eu esperar aqui o pulmão. Aê. É, aí já é mais simplão. Da hora. Tu bate muito mais forte. Tô cheio de ar aqui. Vem a mim. Brabo, brabo. Caraca, velho, gostei. Bom, rapaziada, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, mano. Tamo há 45 minutos fazendo tudo isso pra vocês. Já vai estar um pouco menos. Vou cortar bastante coisa, resumir bastante coisa. Mas é isso, pegamos nossa primeira respiração aqui no game, viramos discípulos do Rengoku. E agora, cara, se vocês quiserem, eu posso trazer mais vídeo desse jogo, tentando pegar alguma coisa mais rara, ou tentando, sei lá, fazer a seleção final. Vocês decidem, comentem se vocês querem mais um vídeo desse jogo, beleza? Achei da hora pra caramba, dá pra fazer uma minissérie aqui, quem sabe. Enfim, é nóis, valeu, falou e fui!